Novos detalhes finais, eu acho que nós já podemos chamar assim de Black Myth Wukong, foram revelados, o jogo já tá saindo, né, tá praticamente lançado aí, a gente viu que muitas pessoas já estão jogando o jogo, né, pessoas que tiveram acesso para fazer análise, pessoas que de alguma forma conseguiram ter acesso ao game, vazaram vários vídeos, inclusive, do Black Myth Wukong, mas dessa vez, pessoal, o Lunatic Ignus, que é um perfil que eu já comentei sobre esse perfil aqui no canal em algumas oportunidades, que trouxe vários vazamentos que se confirmaram, né, depois sobre o jogo. Então ele trouxe aqui alguns detalhes importantes sobre o game que eu queria compartilhar com vocês, tá? Então é o seguinte, galera. Segundo o Lunatic Ignus, o jogo estará rodando melhor no lançamento. É, em comparação, né, a quem jogou na análise e tal, que foi uma versão anterior, obviamente a versão de lançamento. É, isso aqui, pessoal, é muito comum, né? A gente sabe que hoje aí praticamente quase todos os jogos tem o famoso patch day one, né? O patch ali de quando o jogo é lançado, vem uma atualização melhorando e tal. Então ele comenta que o jogo rodará melhor, não fala como, né, se é no PC ou se é no PlayStation 5 e tal, mas ele traz esse fato pra gente. Certamente, né, o Black Myth Wukong terá uma atualização, e se for nos consoles, pode ser que quem baixou já o pré-download, né, que foi liberado no PS5, essa atualização nova já chegue aí com esse pré-download, tá? Então pode ser que você, jogando no console ali, né, não fique estranhando se não tiver uma atualização de Day One no dia 19/20 de agosto, tá? Bom, pessoal, outra informação importante. Ele diz que o jogo, ele demora de 35 a 50 horas para você jogar a primeira vez, e mais de 100 horas para você alcançar o 100% do jogo. E outro ponto muito importante, ele diz aqui, pessoal, que o jogo tem um chefe que traz um final secreto que excede todas as expectativas. Ele até comenta nesse tópico que a mídia descobriu apenas 60% do jogo. Assim, é, eu não sei, tá, como que ele chega nesse dado, nessa porcentagem e tudo mais, né, da mídia ter descoberto pouco mais da metade do jogo, mas faz sentido, tá, pessoal? Porque geralmente quando as pessoas recebem o jogo para fazer review e tal, né, é, dependendo do tempo, não sei quão precoce eles mandaram esse jogo, geralmente a galera quer jogar pra zerar e tal e fazer análise, né? Então pode ser que realmente seja verídica essa informação, mas eu não sei, né, se as análises e as pessoas que jogaram conseguiram encontrar esse final secreto, tá? Das análises que eu li, pessoal, do que eu li, tá? Eu não li todas, obviamente. Eu não vi falando sobre final secreto do jogo. Eu vi comentário de áreas secretas do jogo que levam a chefes secretos, mas não falaram de um tal final com boss secreto, né? E isso, ele até fala, né? Um final secreto, um chefe final secreto que excede todas as expectativas. Será que é um chefe super difícil? É um chefe que vai ter uma dificuldade além do normal dentro do jogo, tá? Então isso aqui é importante, até porque, pelo menos na minha opinião, é um ponto, né, que eu considero, né, importante para ser levado na hora de você avaliar um jogo, né? Eu acho que é legal você descobrir tudo e tal, mas é natural que não consiga, até porque, pessoal, tem muita coisa e muitos segredos desses jogos, né, que só são descobertos depois que o público geral começa a jogar, né, e o pessoal vai descobrindo e tal, e vai encontrando, sei lá, vai, vou dar um exemplo aqui, eu joguei Elden Ring no acesso antecipado, tanto o jogo base como a DLC, eu não encontrei tudo, era impossível, né, tem muita coisa que só é descoberto depois, que todo mundo pega, um número muito grande de pessoas começa a jogar e começa a compartilhar as coisas, né? Áreas secretas, caminhos secretos, inimigos secretos. Então pode ser que o Black Myth Wukong, né, tenha aqui mais ou menos um caminho parecido com essa questão de coisas sendo descobertas, tá? Pro final do jogo aí, quando todo mundo estiver jogando. Outra informação que foi confirmada por ele é que o jogo, pessoal, possui no total 81 chefes para você enfrentar. Lembrando, nem todos os chefes são chefes principais, né? Tem chefes secundários, chefes ali que você vai encontrar em áreas, né, que são secretas e tudo mais. Então você não vai necessariamente ter que enfrentar esse número de chefes, tá? E eu sei que pode assustar esse número, pô, 81 chefes, é chefe pra caramba, né? Mas vale lembrar, pessoal, que o jogo, ele tem um foco muito grande nas lutas contra chefes, né? Eu até vi que tinha muita gente com medo do jogo ser boss rush e tal. E assim, galera, olhando, né, os vídeos
que vazaram e tal do jogo, realmente, você vê que o jogo ele tem um foco muito grande nisso. Mas não chega a ser exatamente um boss rush, pelo menos pelo que eu vi inicialmente, tá? Tem alguns inimigos, algumas áreas pra você explorar, mas em comparação, sei lá, vai com outro jogo com estilo parecido, o Black Myth Wukong, ele tem um foco muito grande nisso. De você sair de uma boss fight, tem um trajeto ali curto, né? De você interagir com a NPC e tal, upar o personagem, enfrentar o inimigo aqui e ali e você luta contra outro boss. Então por isso que o jogo tem um número bem interessante, né? De boss fights, porque obviamente é o ponto, né, mais alto aí que a Game Science quis trazer para dentro do Black Myth Wukong. Então não fiquem assustados aí com 81 chefes. E bom, pessoal, outro ponto que eu queria compartilhar com vocês aqui é que o próprio Lunatic Ignus, ele comenta, né, ele diz aqui o seguinte, ó: sugiro a todos que não deem muitas atenções às críticas. Vi algumas que não tiveram nem condições de explorar o ambiente e os segredos do jogo. Na minha opinião honesta, 89 a 90 seria a nota, né, a média ideal para este jogo. Aqui ele tá trazendo uma opinião dele, né, ele comenta que, obviamente, pessoal, é uma pessoa, né, que acaba aí trazendo informações, bastidores e tudo mais, né, da indústria. Claramente é uma pessoa que tem acesso ao jogo, que conhece bastante do jogo, tá? Eu não sei muito sobre as informações, né, que ele falou, ah, não tiveram nem condições de explorar o ambiente e os segredos do jogo e tal. E eu não duvido, tá, galera, que tenha muitas das análises que foram feitas com pessoas que nem zeraram o jogo. Não tô aqui dizendo que, nossa, o jogo tá com média 82 por isso. Não, não é isso. Mas eu não duvido, tá? Porque isso é comum, tá, gente? De ter pessoa que pega e tal e vai fazer análise sem zerar jogo. Tem, isso é mais comum do que vocês imaginam, tá? Então, assim, não sei muito ao certo de onde vem essas informações dele, mas é uma pessoa que se provou, né, ser bem informada. Então a gente viu que as críticas, né, as notas do Black Myth Wukong, pra muita gente não é aquilo que imaginavam, né, que esperavam, de achar que o jogo, sei lá, receberia uma nota 90, 95, mas eu falei isso em outro vídeo aqui do canal, e eu acho que a nota do Black Myth Wukong foi uma nota muito boa, né, 82 de média no PC. A gente não sabe, obviamente, as notas dos consoles, certamente essa análise elas virão no futuro, mas é uma nota boa, tá? O primeiro jogo da Game Science feito para consoles e PC, né, é um mercado chinês que tá entrando em ascensão agora para a produção de jogos, né, nessa indústria de jogos. Jogos para consoles e PC, era um mercado muito focado no mobile, só faziam jogos para celular. Então que bom, né, que eles passaram a também desenvolver jogos para consoles e PC. E é o primeiro grande jogo AAA da Game Science, que para mim já sai com uma nota 82 ali, algo muito positivo, que mostra que esse estúdio tem capacidade para evoluir muito e trazer belos e bons jogos pra gente, tá? Então vamos aguardar, o Black Myth Wukong tá chegando, pessoal, o jogo tá aí para sair, né? Esse vídeo tá indo no ar praticamente já próximo ao lançamento do jogo, literalmente em algumas horas, e a gente vai poder descobrir mais, né, sobre o jogo, jogando e tal, mas estão aí alguns detalhes inéditos do Black Myth Wukong. Como é que tá aí a ansiedade? Vai jogar? Não vai? Vai esperar? Quer ver gameplay antes? Comenta aqui embaixo no campo dos comentários e tamo junto, galera. Obrigadão pela presença, pela companhia de vocês. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou e see ya!